is Dante. Tell them I'm coming. DMC, Devil May Cry. Fala aí galera consagrada da NYU, aqui quem fala é o Gustavo Silva e vim trazer mais uma análise pra vocês. Se trata de nada mais nada menos do que o tão esperado DMC. Depois de mais de 2 anos de espera e muita polêmica do reboot do nosso caçador de demônios favorito, eis que surge DMC com a tarefa de reinventar sua fórmula e devolver a série ao topo. E essa tarefa não parecia fácil em nenhum aspecto. Com o primeiro trailer lançado em 2010, o game rapidamente criou muitos haters, e muitos afirmavam que a série tinha acabado de cavar sua própria sepultura, mas a Ninja Theory não encarou dessa forma. Parece que ela realmente acreditou no velho ditado, fale mal, mas fale de mim. E enquanto todos eram do contra, ela trabalhava arduamente em uma maneira para surpreender até o fã mais rigoroso. My coat? How did it get up there? Sweet. E assim se inicia DMC. O game te joga na pele de Dante, agora mais novo e com visual ocidental, com roupas estilizas e tudo mais. Logo de cara você vai enfrentar um demônio, e é aí que vemos que nem tudo está tão diferente assim. Para os novatos na série, você vai encarar um curto e explicativo tutorial no início. Já para os puritanos, pode sair apertando Start para pular, que você estará em casa. Com a mecânica leve e de fácil acesso, você vai conseguir fazer os combos mais alucinantes que você já viu. Vai até estranhar ao ver que o inimigo já está morto e você ainda não parou de bater. E para aqueles menos familiarizados com a série, não precisa se preocupar. O game, além de ter uma mecânica acessível, os loads do game são um tutorial para combos. Mesmo que não explicando, você consegue pegar bastante os movimentos dele. Claro que para um game com muitas variedades de movimentos, não seria ruim ter um loading ao estilo Bayonetta, com a possibilidade de testar suas próprias combinações em um inimigo imóvel. Mas ao menos a Ninja Theory não esqueceu de adicionar um tutorial bem robusto. Lá é onde você vai passar a maior parte do tempo, se quiser conseguir dominar o jogo por completo. Entretanto, não é recomendável visitar o tutorial logo de cara, já que a maior parte do problema começa quando você obtém todas as armas do jogo. Com confusões entre as armas, não é raro você ficar louco por ter tentado uma espada e ele arremessar uma foice, e isso não sai barato. Mas na dificuldade média, os monstros não vão hesitar em pular em cima de você pelo menor erro de cálculo. Como se já não bastasse tudo isso, a Ninja Theory ainda criou 2 modos incrivelmente difíceis. O Heaven or Hell, onde o único dano é fatal, para você e para os demônios. Mas parece que não foi o suficiente e ela criou o Hell and Hell, onde você leva um dano e morre, mas os inimigos precisam de vários ataques para morrer. Ela quis realmente acertar os jogadores hardcore com tudo, mas tão difícil assim, só o Chuck Norris para terminar o game nessa dificuldade. A história do game não saiu muito da linha do que tínhamos antigamente, claro, com o adicional do Limbo, um mundo espelho onde os demônios habitam na Terra. Dante começa sem saber muito quem ele realmente é, e por que os demônios o caçam, mas aos poucos, as verdades vão sendo reveladas e lacunas preenchidas. Com o auxílio de Virgil, seu irmão gêmeo, que tenta ajudar seu irmão a recuperar parte da sua memória, e de quebra, assassinar o demônio mais poderoso do inferno, Mundus. É isso mesmo, Mundus está de volta com um visual renovado e ainda mais poderoso. Mas os clichês, infelizmente, não ficaram de fora. Se já era clichê Dante ser metade humano e metade demônio, imagina ele ser metade anjo e metade demônio. Parece que a Ninja Theory não conseguiu ser tão criativa assim na hora de criar a origem do personagem. Então decidiu que seria anjos e demônios, tornando Dante um Nephrim. Um híbrido. E aí, entra a parte que causou toda a polêmica, o cabelo. Sim, Dante perdeu seu charme grisalho e ganhou um cabelo preto, mais ocidental. Mas há males que vêm para o bem. Agora Dante sendo Nephilim, quando está no auge de seu poder, seus cabelos ficam brancos novamente.
Mas não se trata só do cabelo. Dante fica mais forte e rápido, e arremessa tudo para o alto quando desperta o seu poder. O esquisito é pensar por que Virgil nasceu com cabelos brancos, mas acho que essa explicação vai ficar para a próxima. DMC Devil May Cry mostrou que o cabelo não faz um game. Ele cumpre tudo aquilo que prometeu e trouxe seus personagens com uma história legal e algumas reviravoltas que vai fazer você pular da cadeira. Provavelmente a Ninja Theory não vai conseguir agradar a todos os fãs, mas ela realmente conseguiu fazer um belo reboot. Agora só vai depender das vendas para sabermos se vai ter uma continuação ou não. My name is Dante. E é isso aí, galera. Essa foi a terceira análise da NYU. Se você gostou, clique em like, compartilha pra galera, mostra pra geral aí. Mas comentem, compartilhem e joguem. O jogo é bom. Fui!